A Interpol pede a prisão de um dos filhos de Muammar Gaddafi. Agora, ele está na lista dos mais procurados pela organização. A ação contra Saad Gaddafi foi executada a pedido do Conselho Nacional de Transição da Líbia. O alerta vermelho da Organização Policial Internacional se baseia na suposta apropriação indevida de bens através da força e da intimidação armada, quando ele esteve à frente da Federação Líbia de Futebol. Saad tem 38 anos e foi visto pela última vez no Níger.